Salve, salve, amigo internauta. Salve, salve, fã de esportes. Hoje, 26 de julho, sexta-feira, Brasil e Bélgica. Entra no ar o nosso sétimo programa. O programa Olho no Lance. Boa tarde mais uma vez, amigo internauta. Falamos aqui novamente aqui do Estúdio B do site Bahia Dia a Dia para fazer o nosso programa de número 7. Quando terá 10, tem uma festa. Vamos ver até quando nós vamos suportar isso aí, né? Agora são 13 horas e 54 minutos. Todos na expectativa aí para um grande jogo de futebol, Brasil e Bélgica. E do meu lado direito aqui, novamente, o garotinho que bate fácil na bola, Cid Lima. Boa tarde, Joguei. Boa tarde, colegas aqui do programa Olho no Lance, produção. Sempre aqui presente, nosso internautas, né, que tem alguns aqui assistindo a gente aqui ao vivo mesmo, e é claro, boa tarde para você, nossos internautas aí do outro lado, sempre ajudando a gente a estar fazendo esse programa. Começou o Olho no Lance, vamos que vamos. Do meu lado esquerdo, ele novamente aqui, substituindo o garotinho que tá num período aí pré-nupcial, né, nosso amigo Josmar, que tá lá em Betim, tá lá só tirando foto pro áudio de casamento, só tirando foto. Nosso amigo Wesley Alves, seja mais uma vez bem-vindo. Boa tarde, galera. Boa tarde, colegas aqui. É um prazer estar aqui novamente, né? Passando um pouco do meu conhecimento de futebol. Que é quase nenhum, né? É quase nenhum, mas estamos aí passando. E vamos lá, vamos confuso. Se alguém cair, talvez no próximo. Pelo menos você já está na frente de pia, que você já participou duas vezes, né? Tamo aí, já tá na... No meu um pouquinho mais à minha direita, ele, que estava aí... Parece que doente está agora, mas... No programa passado parecia mais saudável, né? Mas melhorou, Wellington. Seja bem-vindo. Obrigado. Graças a Deus, melhorando. Ainda não estou 100%, mas dentro de alguns dias... Mas você já ficou 100%. Uma vez na sua vida 100%? Sempre. Ah. Sou nem um morto, não, Diogo. Calma aí. É mais bom estar de volta. Olha quem tá atrás de você aí, ó. Fica ligado aí, ó. Quem tá brother, atrás de você. Que é meu brother aqui, ó. Assustador. Do nosso lado esquerdo, ele, o rei dos palpites, o inoxidável, o irreparável, o rapaz, o rei dos palpites, o Elton Soares. Ele que tava aqui até o momento, aqui um pouco antes, aqui soltando a voz aqui com aquele velho hit que ele ama, Amado Batista. Amado Batista e Júlio Nascimento, né? Olá, galera, boa tarde. É imenso prazer a gente estar aqui novamente para poder falar. Tudo que está acontecendo aí na Copa do Mundo, né? Os palpites que foram dados, a análise de tudo de uma forma bem descontraída. E feliz por nosso amigo Hélito estar aqui presente, né, novamente. É como nosso amigo Jorge disse, hoje ele está com a fisionomia um pouco mais abatida, ele está até um pouco mais magro hoje do que no programa passado. No programa passado está melhor mesmo. A gente está feliz só pelo fato dele estar aqui, né? Fizemos aqui até a leitura de um poema, né? De uma declaração para ele, que é a falta que ele faz. Então, a partir de agora, você está conectado aí junto com a gente, acompanhando aqui esse grande programa. Vamos já mandar um alô especial para quem já está online aí, Cidivaldo. Alex Barbosa, o Miguel Gés Rocha... Micael Lima sempre presente, né? Magna Cardoso, o Netinho Menezes, Franciel, DJ Santos, Damares Oliveira, Elita Porto, Gélis Márcia Nascimento, Clériston de Oliveira, brigadão aí pela audiência. Valdelice versus Gilberto, isso aí é o quê? O treino tá bom aí em casa aí não, pelo jeito. Essa aí eu sei, essa é minha prima, tá assistindo, o Franciel também é meu primo, tá assistindo a gente. Aí é esposa e Maria. Não, tô falando Valdelice versus Valdelice. Gilberto. É minha prima, Gilberto é o marido dela. E deve dar uma... Tem alguma coisa rolando aí, porque não tem pessoas não, né? Marcos Heraldo um abraço, também, mal. Otávio Santana, Marcelo Barbosa, Aline Santos, Micleu de Silva, já tá colocando aqui Brasil 3, Bélgica 1, Maurício Cabral. Boa tarde, Maurício. Manda de novo aquele vídeo da dancinha pra gente, da dancinha. Luquinho do PT. Mandando aí, né? 2-0 pro Brasil, precatória não. Marlene Beto. Não. Olá. Ô, Luquinho, escolhe uma seleção aí. Para o Elton falar a escalação, você que é fã de o Elton nas... Que esteja atuando, tá? Manda um abraço para a galera, né? Guaratinga, o Nápoles, sempre presente aí, Monte Pascoal, a região toda aí ligada com a gente. Thaís Moreira colocou aqui 2-1, provavelmente para o Brasil, né? Mas hoje temos promoções aí, não temos? Não, eu vou perguntar para o Elton, que é ele que é o captador de recurso aqui do nosso programa. E ele que vai falar sobre as promoções aí. O que nós temos hoje para a galera aí que vai nos acompanhar? O jogo hoje a gente tem
vários brindes para o internauta aí, hein? Ele tem que compartilhar. Não olha para a TV não, moço, olha para a câmera. Ele tem que compartilhar, curtir e comentar. Vamos lá. Vamos passo a passo. Você me ajuda aqui? Então vamos Nós lá, temos né? três camisas da seleção brasileira, né? Todas as três femininas. Todas as três femininas. Isso. Mas você que é marmanjo, pode compartilhar e fazer a média com a patroa, hein? Essa, pode compartilhar, fazer a média com a patroa, dar para uma filha. Duas camisas, DR Modas. Duas camisas aí da patrocínio do nosso Modas, amigo Avenida Manoel. Renato, lá da DR Modas, isso, né? Isso, Avenida Manoel Carneiro camisas. Aqui, próximo ao Banco do Brasil. Fica onde a loja Renato, do rapaz? Daniel. Fica onde? Avenida Manoel Carneiro, próximo ao Banco do Brasil. DR Modas, né? Motos não, DR Modas. DR Modas, preço legal, material de qualidade. Tem mais... É que você tá meio fraca ainda, moço. Cara, barraca do Baixinho. Barraca do Baixinho, uma camisa aqui também do Barraca do Baixinho. Da seleção, também feminina. Compartilhe. Barraca do Baixinho que tá batendo recorde de vendas em camisa tá, do Brasil. Tá vendendo preço muito. Preço bom, barato. Fica localizado aqui na Avenida Pedro Alves Cabral, em frente ao Mercadão. Barraca do Baixinho. Barraca do Baixinho. Temos aí também... Um boné. Um patrocínio da Dominante Patrocinado Calçados. Patrocinado pela Dominante Calçados, na Rua Santos Dumont. Rua Santos Dumont, ali atrás do Mercadão, atrás né? Atrás do Mercadão. E, não, vamos esse aqui o deixa último. Pro último, vamos falar. Da... Temos um patrocínio calma também aí. De uma camisa. Uma camisa do Corinthians. Uma camisa do Corinthians. Essa não é pra qualquer um, não. Tem que ter sangue azul, nobre. Tem que ser nobre, certo? Patrocinado pelo nosso amigo Darley. Tem uma barraca lá, Shopping da China, aqui no Mercadão. Shopping da China aí, patrocinando uma camisa do Corinthians ou de outro time que, de repente, o Flamenguista ganha, quer lá trocar, ele pode trocar, né? Dani troca. Dani, gente boa. Pra quem gosta de... Não, no Flamengo sempre tem. Vídeo, Glenn. E daqui a pouco tem jogo da Seleção Brasileira contra a Bélgica. E quem gosta de assistir o jogo tomando uma geladinha, também hoje tem um patrocínio do nosso amigo Gué. Ele tá patrocinando pra gente uma caixa de piriguete. A cerveja geladinha mais gelada da cidade aí, hein? Trele do Gué. E já vou cerveja passar o zap. Cerveja mais gelada aí pra Trele do Gué. Ligou. Chegou. Recebeu. Pediu, recebeu em casa. É. Geladinha a cerveja. Ligou, chegou, certo? Vou ter passar o zap dele aqui. É o 98129-8582. Trele do Gué. Cerveja, refrigerante. Pra ganhar esses prêmios que nós falamos, a caixa de piriguete lá do patrocínio nosso amigo Gué, as camisas aqui patrocinadas pela DR Modas, pela Barraca do Baixinho, um boné pela Dominante. O que, que o cara tem que fazer? Compartilhar, curtir e comentar. Compartilhou a live. Tá certo, cara? Tá live. Tá certo? Compartilhou a live é aí. É porque ele tá aprendendo ainda. Já tá concorrendo já a esses prêmios, certo? A produção já vai pegando o nome de quem tá compartilhando já pra poder fazer o sorteio no final do programa. Mas, além disso, nós também temos um prêmio especial... Que é uma bolsa aí patrocinada pela Aniane Sports. A bolsa chegou, hein, Douglas? Uma bolsa, é. Tô esperando o uniforme, Aniane. Bota o uniforme. Aniane Sports fica localizada lá em Onápolis. Depois a Alex vai passar pra gente aqui direitinho o contato pra quem quiser fazer uma visita à Aniane Sports. Uma visita, mas aqui, lançamento. Uma bolsa aqui pra carregar material esportivo, até pra viajar mesmo, né? É. Até muito pra viajar. É um material muito bom aqui, ó. Muito bom. Tô muito vendo bom. Aqui, muito bom. Quem quiser ganhar essa aqui tem que compartilhar. Compartilhar a live, mas tem que mandar um vídeo aqui pro nosso WhatsApp com a galera aí onde você tá acompanhando o jogo, onde você vai acompanhar o jogo. Eu sei que ninguém gosta de acompanhar o jogo sozinho, então ou vai pra casa de um parente, ou vai pra um barzinho. Faz um vídeo aí, rapidinho aí, um vídeo de 15 segundos, 20 segundos, 30 segundos no máximo aí, dizendo assim, eu tô aqui num tal local aqui acompanhando o Olho no Lance com a Aniane Sports, certo? E manda aqui pro nosso WhatsApp, que é o 981-15-9495. Repete aí. 981-15-9495. Então, pra concorrer os outros prêmios, compartilhou, já tá concorrendo. Pra concorrer a bolsa da Aniane Sport, tem que compartilhar, fazer um vídeo e enviar pro nosso WhatsApp pra gente apresentar aqui no programa, certo? Até o final do programa. Faz um vídeo falando assim, tô ligado no Olho no Lance e na Aniane Sports. Certo, galera? Pois bem, vamos começar a falar então? Vamos falar do jogo que aconteceu agora, 11 horas, Welcome? Isso é Uruguai e França, né? Uruguai e França. Alguma surpresa pra você? Não. Até no programa passado eu já tinha dito que apesar de estar bem na Copa do Mundo, né? Estava tendo aí uma das melhores zagas junto com a seleção brasileira. Uruguai não suportaria
a força e a juventude francesa, né? A força e a juventude francesa, e ficou provado hoje dentro do campo. A França deu um baile no Uruguai. Uruguai ficou... Não exagera também. Não, foi um baile, apesar que um baile, porque o jogo também não foi aquele jogo empolgante, mas a França mandou os 90 minutos no jogo. É, o momento que o Uruguai, chance clara, só teve um lance de cabeça. Um lance de cabeça. O único perigo levado à retaguarda francesa só foi uma cabeçada, que o goleiro fez uma boa defesa, mas o Uruguai foi totalmente dominado. O Uruguai se tornou muito refém do Cavani, né, que hoje não atuou e acabou aí desfalcando grandemente o time uruguaio. Concordo com ele, Wesley. Você acha que foi um baile? Você acha que nosso amigo Elton tá sendo... Foi um baile? Foi um baile? Não, acho que não foi um baile, não. Como previsto por mim, né, a França passaria. Mas num jogo difícil, disputado, realmente não foi um jogo, digamos que bonito de assistir, com um grande volume de ataque de nenhuma de ambas as equipes. Então, por isso que eu falo que a França não deu um baile. Mas deu a lógica, né? Passou a França. É, pra você que tá estranhando aí, tá acostumado a ver Josmar aqui nesse lugar e, de repente, olha aí de vez, pode até tomar um susto, mas é normal. Tanta beleza, né? Pode tomar um susto, mas é porque nosso amigo Josmar está se preparando pra casar, né, Welton, pela quinta vez. Mandar até um alô especial pra noiva dele, a Ana Carla. Mas eles estão lá numa sessão de fotos que parece que já tiraram mais de 8 mil fotos. Todas 8 mil fotos, estão todos que Josmar manda pra gente aqui. Todas 8 mil fotos, viu, Ana Carla? Tá aí, já. Essa aí, galera, ficou legal? Quando a gente fala que ficou legal, ele coloca no álbum. Ficou legal, rapaz, você tá feio. Tira essa. Então tá lá em Betim, mas logo ele tá de volta aqui no nosso programa. Sidivaldo, já esperava a passagem da França pelo Uruguai? Mesmo com o Uruguai uma defesa consistente como tinha? É, eu havia comentado aqui no programa passado que seria uma partida difícil, né? Complicada, e qualquer uma das duas equipes poderia passar. É claro que a França vem apresentando um futebol mais vistoso. É, não vejo esse baile todo que o companheiro Elton disse. É porque o Elton é exagerado, né? A gente sabe que o Elton é exagerado. Eu vi um jogo equilibrado. Até pra perder pênalti. Você vê que ele contenta só perder um pênalti só. E a partida foi definida em dois lances, né? Uma jogada parada, né, da França, um ponto forte, né? Que o zagueiro antecipou a marcação e conseguiu fazer o gol. E uma falha do goleiro, né? Que até o momento vinha muito bem, o Muslera. Frango do Muslera? Frango. Goleiro esse que o senhor colocou ali, ó. Coloquei ali. Eu tinha que ter vergonha na cara, que eu falei que o ali goleiro o bom era aquele da Suécia. Melhor goleiro da primeira fase, viu? Não, mas não depois foi também, não foi, né? Não foi. O Muslera não foi o melhor goleiro da primeira fase. E quando eu defendi o Alisson aqui, tive que ouvir piadinhas. Não, você tava defendendo pela beleza, hein? Perguntou o goleiro mais bonito. Quem tem esse aspecto de análise da beleza que é o nosso amigo Josmar. Daqui a pouco ele deve achar alguma coisa estranha aqui. De Wesley, tira as pernas. Você tá vindo pela beleza, a gente falou pela qualidade. Eu achei um goleiro da Suécia melhor goleiro da primeira fase. O jogo foi definido nesse detalhe, né? E justamente no momento que o Uruguai parecia que ia reagir um pouco, o goleiro acabou tomando esse frango. Mas é mérito do atacante que chutou, né? Se não chutasse, o goleiro não ia tomar o frango. E passou quem aproveitou melhor a oportunidade, foi a França. Wellington, mais um sul-americano fora da Copa. Resta quantos agora? Brasil somente. Somente Brasil, né? E o restante tudo europeu? Só. Tá sendo uma Copa dos europeus? Olha, jogo, até então tava sendo uma Copa dominada por sul-americanos e europeus. Não, mas... sim, mas por que dominado pelos sul-americanos? É porque... Só tinha... O Japão. Japão é América do Sul, Wellington? Sim, deixa eu falar, pô. Você não deixa eu falar. Esse é o nosso, O Japão, a seleção asiática, conseguiu chegar até as oitavas de final, mas não conseguiu ir à frente. Estamos chegando à quarta chegamos à quarta de final com times sul-americanos e europeus. Então, ou seja, africanos, asiáticos... E como é que está sendo dominado por sul-americanos? Você só está chegando um time, que você está falando. Agora. Na praça. Agora, é, mas até então, vinha seleções da Europa e seleções da América do Sul. Nós tínhamos três da América do Sul. Inclusive, a Colômbia chegou até as oitavas de final também. Três não, quatro, né? Colômbia, Brasil, Argentina, Colômbia e... Uruguai. Só ficou fora, então, o Peru, Elton. Você gostou que o Peru ficou fora? Você que estava torcendo pro Peru avançar. Você não estava torcendo pro Peru avançar, não? Olha,
Eu tava torcendo pra seleção peruana avançar de fase pelo fato da gente ter Guerreiro, né? Que é um flamenguista, jogador nunca flamenguista. Você sabe. Não, ele é um jogador flamenguista, né? Tá até treinando pra poder voltar ao campo. E eu digo a verdade, quando ele tava no Corinthians, Guerreiro tava na igreja, certinho. Guerreiro pegou vício tudo. Né? Vem pro Flamengo, você viu que merda deu lá. Você viu a merda que deu pro Ronaldo Fenômeno, né? Você viu. Sim, responde a pergunta que eu falei. Tava torcendo sim, pois, pra seleção peruana avançar de fase, só que infelizmente... E você acha que... Por que o domínio europeu nessa Copa do Mundo tá sendo grande em relação aos africanos, aos sul-americanos? Ô, Jogley, a questão... Porque o Brasil também não pegou a seleção europeia, pegou? Sem ser na primeira fase? Na primeira fase pegou só a Suíça. É, vai pegar agora, né? Pegou o México nas oitavas. Isso. E agora vai enfrentar uma seleção... A Bélgica, né? É europeia. Né? É, a questão é que as seleções europeias, elas sempre vêm... tem uma estrutura, elas se preparam para esse momento de Copa e eles fazem grandes investimentos, né? Hoje a gente está vendo que a Europa ela está expandindo os atletas dos clubes locais, né, do seu país, para poder pegar experiência, jogar em times grandes. E como eles têm mais recurso para poder fazer esse tipo de investimento, eles estão conseguindo avançar e está sempre um passo à frente das demais seleções. Né? Por exemplo, a gente vai analisar aqui o futebol América do Sul. Não tem uma mesma condição que os times europeus têm de investimento. Né? De investimento porque são países pobres, né? Países aí subdesenvolvidos, que não têm o mesmo poder aquisitivo de fazer um investimento nas suas seleções, assim como as seleções europeias mas, têm. Mas se a gente parar para analisar, os atletas das seleções que estão disputando a Copa do Mundo, a maioria joga na Europa, pô. Joga sim. Era justamente esse ponto que eu queria colocar, né? Você concorda com o quanto? Não, a base da seleção. Escola dele, né? Com certeza, são jogadores europeus. Somos dois, então. Pra ele ideia, fala. Pra você ter uma ideia, qual é a seleção sul-americana que ainda tem possibilidade de passar? Brasil. Seleção brasileira. Qual é o jogador, fora o Fagner, claro que entrou no lugar do Danilo. Vale. Você já faz a pergunta, qual jogador não faz? Qual jogador, tirando o Fagner, que atua no futebol brasileiro, titular Cássio. Da seleção? Quê? Ah, não, depois que eu titular respondi, da você seleção. Perguntou. Tá querendo derrubar, velho. Então, sim. Então o futebol continua. Em si, no geral, ele tá muito na Europa, por isso esse domínio europeu. Só que... Olha, só um minutinho, só interrompendo um pouco. Eu tô vendo a galera aqui pedindo aqui, eu quero a camisa. Não adianta pedir eu quero a camisa, você tem que compartilhar aí a live, certo? Compartilhar a live. Mandar um alô especial pra galera lá no supermercado Barateiro, novo Barateiro, que tá acompanhando o programa lá numa televisão lá que o nosso colega... Leandro colocou lá uma TV de 80 polegadas, velho. Quase o tamanho do telão. Dali da frente da prefeitura. 80 polegadas. Leandro, Lio, Tom, Ícaro, toda a galera ligada no Olho no Lance. Nosso colaborador Josiel tá lá cobrindo a movimentação. Daqui a pouco, pedi pra Josiel mandar aqui fazer um ao vivo lá, um link ao vivo, se for possível, diretor. Acho que eu percebi a iluminação um pouco ruim, né? Já que o Josiel é responsável por isso, né? Rapaz, já foi deslocado para outro setor. Jogley, vou rapidinho, em contra-resposta, a resposta de Sidivaldo. A réplica. Ele, o Sidivaldo disse qual jogador brasileiro que atua, no titular da seleção brasileira que está na Copa, que atua hoje no futebol brasileiro, nacional. Nenhum. Ele falou o que eu quis... Que ele, não tô entendendo muito sua réplica, mas tá valendo. Ele chegou onde eu queria, por quê? Por isso que eu estou dizendo que o futebol europeu está crescendo, justamente por isso, pelo fato deles terem recursos e os melhores atletas que existem em outros países, eles garimpam e levam para poder estar atuando no país deles. Passando aquela malícia, passando aquela ginga e eles aprendendo o que cada atleta de um país diferente tem para poder passar para os atletas do país deles, né? A gente vê um bom exemplo, a equipe japonesa que há décadas atrás era saco de pancada de todo mundo. Levou quem para lá para poder fazer essa evolução no futebol japonês? Zico, né? Zico foi para lá que fez uma reviravolta, o futebol japonês cresceu. Ainda falta uma certa maturidade, mas evoluiu. Então, pelo fato do futebol europeu, qualquer time
país europeu, qualquer país europeu, vocês vão observar que tem 20, 30 ou 40 estrangeiros lá atuando para o seu país. Outra coisa, a gente até estava em off outro dia. Os outros podem falar também, ou é só vocês dois? Como é que é? Só nós três. Outro dia a gente estava até debatendo. Posso sair, vou deixar ele. Pode sair, Wellington. O time do Real Madrid, Real Madrid e Barcelona, a gente estava contando os jogadores. Quais são e nos dois times, todos os jogadores são titulares em suas seleções. Vamos deixar nosso convidado falar um pouco. Fala aí, Wesley, o que você acha aí? Olha, eu discordo em partes com nosso amigo Wellington, o Elton, né? Normal, né? Normal. Normal, e é normal confundir os dois. É normal, o Wellington parece também a semelhança física. Não, não tem nada de parecido. Eu acho que é o seguinte, o que o Elton quer dizer é que os países europeus, eles aprenderam a investir no futebol deles, mas de uma forma, não na seleção, Elton, eu acho que você se expressou mal, mas de uma forma a começar da base. Você pega a Alemanha, por exemplo, hoje, que é referência mundial em futebol, você vê que eles tratam a base como tudo, entendeu? Eles investem muito na base do futebol, na formação de jogadores do próprio país. Então é isso que eu acredito que a Alemanha vem se destacando, mesmo tendo sido zebra, tendo sido eliminada na primeira fase. É, vale ressaltar isso aí. O que o Brasil deixa muito de fazer é investir na própria base do futebol, nos próprios jogadores daqui. Ó, galera, lembrando mais uma vez, para concorrer os prêmios aqui, compartilhou a live, certo? Já funciona. Mas para concorrer a bolsa da Anne Anne Sport, tem que compartilhar, fazer um vídeo aí falando que tá ligado no Olho no Lance e na Anne Anne Sport, certo? Manda o vídeo aí pro WhatsApp 981 15 9495 para concorrer. Se não, não concorre, não. A galera, bolsa vai acumulando, né? E a galera participando aqui, né? Que é o Santos. Ninguém quer a camisa do Corinthians. Realmente, que pode ir lá trocar. Vem ganhar, pode ir lá trocar. Pior que é no Palmeiras, nem lá temos. Quem vai trazer camisa? Clérison de Oliveira, Linda Almeida. Eu quero, Jorglei. Não entendi, quer Jorglei. Aqui também, Jadna. Eu Marcos quero Cabral, o Cabral, 3 1 Bélgica. Jardão Ambrosini. A cerveja eu quero. Aí... É sorteio, Jadel. Jadel, ó, mandar um alô também aqui pra Caiana Ferreira. Ei, meninos, boa tarde. Mandar um oi pra galera de Porto. Estamos ligados no programa. Valeu, galera de Porto Seguro. Willis Oliveira. Breve estaremos aí pra poder comer um peixe de graça aí na praia. Aí, viu? Vem uma barraca aí pra patrocinar a gente um peixe pra gente anunciar aqui. Pode, diretor? Pode. Mandar aqui um peixe aqui. Anunciar lá. Pra galera de Trancoso também. A gente Willis Oliveira, Júnior Lima, Alex Matheus, Mari Souza, Cornélio Silva. Maurício Cabrão já foi. Léo Honda, estamos aí, viu? Todo mundo aí ligado com a gente. Aline Santos. Edgar Marúcia. É Marúcia, sei lá. Jadna Guedes lá no Queimado assistindo nosso programa. Valeu, Jadna. Ó, o Edgar aqui, acho que não tá torcendo contra o Brasil. É força Bélgica, vai ganhar 2-0. De Bruyne e Hazard. Bárbara Oliveira, quem mais você não falou? Geni Alves. Evelyn Souza. Aguilera. Amigo chegado de Wellington aí. É bem chegado, né? Keno Valles, Lília Oliveira, Gentil Júnior, vamos Brasil. Maurício Cabral dizendo aqui, alô Cueca. Cueca, pra quem não sabe, nosso amigo Elton. Fernando Neves, eu quero ganhar a camisa. Compartilhe, Fernando, compartilhe. Jadna Guedes, eu quero o Elton. Cuidado, Jadna. Ele aproveita essas coisas aí. Tem que deixar claro aí. Davidson Matos. Tânia Amaral, uma galera já ligada aqui na gente. Aqui, Luiz ó. Alexandre colocou aqui Gai, eu não sei o que é. Gai? Gai ou gay? Eu leio. Gai. Gai. Deve ser algum código, né? Secreto. O Memo? Ah, esse aqui não consigo ler esse nome aqui não. Memo alguma coisa aí. Felipe Veronese, Manuel Santos, todo mundo ligado aí, a cidade toda ligada no Olho no Lance, certo? Concorre os prêmios, compartilha. Quer ganhar a bolsa? Faz o vídeo e manda pro WhatsApp 981159495. Bora repetir os patrocinadores? Bora sim. As camisas é de quem? Duas camisas, DR Modas, Avenida Manuel Carneiro. E a outra? É, Barraca do Baixinho. O boné. A Dominante. A bolsa. Anne Anne Sport. E lá. Quem quer tomar uma gelada é onde? Diz que cerveja do Gué. Ligou, chegou. A cerveja mais gelada da cidade, certo? Fazer propaganda do boné. Dá falta pra ele. Só não pode passar piolho. Shopping da China. Shopping da China, camisa do Corinthians. Shopping da China, camisa da seleção do Corinthians. Agora, se você não for corintiano, você pode trocar para outro time lá, certo? Mas se for também, pega para um time melhor, que eu acho que Real Madrid tá no mesmo nível, Barcelona talvez no mesmo nível. Né? Ah, rapaz, falando em Real Madrid, rapidinho, antes da gente começar a falar sobre o Brasil, o que vocês acham aí da ida de Cristiano Ronaldo para Juventus agora? E aí? Como fica o time do Real Madrid? Cai?
melhora. A Juventus vai crescer muito em relação ao marketing. Como é que fica? Como é que fica o Wellington? E o Wellington não falou nada, é o Wellington. Você acha o que, Wellington? Ô, Jogley. Uma boa pro Juventus? Uma boa pro Juventus. E pro Cristiano? Também, mudar de área sempre é bom, né? Mudar de ciclo de vida sempre é bom. O tempo que ele passou no Real Madrid foi muito proveitoso pra ele, vários títulos. Champions. Quantas Champions ele ganhou? Ah, eu sei lá. Eu sabia que ia falar de... O Real Madrid, toda a sua história, ganhou 11. 4 Champions. 3 seguidas, né? 3 seguidas. Você acha que se ele na Juventus... eu peço pra estudar, mas os caras só passam na recuperação. Vem pra falar de Copa do Mundo, já mudou assim. Hein? Você acha que a Juventus... perdão. Cristiano vai pra Juventus. E aí, Juventus ganha Champions. Se cadastra aí um dos melhores de todos os tempos? Sim. O Robozão? Sim. Você acha, né? Com certeza. Você acha que ele também foi em busca desse desafio? Se conseguir o título, se também desempenhar um bom futebol, igual desempenhou no Real Madrid. Vai ser uma pena pro futebol espanhol, né, Wesley? Uma perca, porque deixamos de ter agora Messi, o confronto Messi e Cristiano Ronaldo, né? Vai ser uma perca muito grande, né? Mas eu acho que isso aí vai agregar muito a carreira do Cristiano Ronaldo. Porque querendo ou não, ele fez história, mas ele fez história no maior clube da atualidade, se você for ver. Então, o próprio elenco, não tirando o mérito dele, mas o próprio elenco do Real Madrid sempre propôs ele a estar chegando, disputando por título da Champions, do Campeonato Espanhol. Então, ele indo pela Juventus agora, acredito eu que, uma pergunta que você fez pro Wellington, se ele chega a, por exemplo, conseguir dar esse título para a Juventus, vai agregar muito a carreira dele aí, vai ser considerado, sim, um dos melhores da história. Concorda, Sivaldo? Com certeza, né? Acredito que o tempo que passou, chegou, ele está aí numa hora boa, no auge, né? Ganhando tudo e vai agregar muito na Juventus, a Juventus que vem aí batendo há algum tempo aí, querendo esse título da Champions. O Buffon, inclusive, ficou frustrado por não conseguir esse título, e se ele conseguir, realmente vai firmar de vez seu nome no hall dos melhores da história do futebol. Quem jogou mais, na sua opinião, Messi ou Cristiano? Pra mim, Messi. Messi ainda, pra mim, é o melhor que o Cristiano. Quem jogou mais, Beto? Messi ou Cristiano? Messi. Wesley? Messi ou Cristiano? Pra mim, o Messi é muito mais habilidoso que o Cristiano Ronaldo, mas em termos de jogar futebol, acho que os dois no mesmo nível, hein? Não dá pra ressaltar, não. Quem é mais bonito, Elton? Alisson ou Cristiano? Pensei que você ia fazer... Não, tô fazendo... Uma pergunta agora, responda. Questão de beleza, não é meu perfil, moço. Se eu tá analisando beleza masculina, né? Mas faz aí uma análise normal. Se você fosse uma mulher... Não tem aí, essa possibilidade. Quem... Não, mas sim. Meu olhar, minha formação não permite não, moço, olhar sei, pra homem sim. Dessa forma. Vamos supor que agora você tá o Elton, mas amanhã você vai num cirurgião, arranca não, tudo que tem de arrancar. E aí? Não. Cristiano ou Alisson? Tô fora desse comentário. deixa pra quem tem entendimento, né? Quem gosta de... Mandar um alô aqui pro Cleit Souza, que apareceu, já apareceu fazendo um comentário aqui, ó. O Japão jogou no mesmo nível da incrível geração belga. Ou a incrível geração belga jogou no mesmo nível do Japão? Uma pergunta. O Japão jogou no mesmo nível da Bélgica ou a Bélgica jogou no mesmo nível do Japão? Olha, meu ponto de vista, como disse, né, não sei se o Cleit chegou a ouvir, né, o que eu falei, o futebol japonês evoluiu muito, né? O futebol japonês hoje tem um certo respeito. Faltou um pouquinho de maturidade, aquela experiência que os times sul-americanos têm para poder garantir a classificação para as quartas. Mas, respondendo a sua pergunta, Cleiton, o Japão jogou um futebol bonito, alegre, né? Ofensivo, onde a Bélgica deixou... Deu aquele apagão, né? Palavra utilizada aqui pelo nosso amigo Wesley no jogo passado. E o Japão soube aproveitar. Nem diria que ou o Japão jogou com futebol belga ou belga com o japonês. Eu digo que o Japão aproveitou a oportunidade para poder pegar o desequilíbrio que estava passando o futebol belga naquele momento. Né? Mandar um alô especial aqui para minha mãe, que está acompanhando a gente, é o Neide Santana. E hoje é 6 de julho, mandar um alô especial aí pra Josenito Jesus Souza, popularmente conhecido como Véio da Caçamba. Ele que tá fazendo hoje aí, deixa eu fazer a conta, 58 anos aí de idade.
Parabéns, véi. É nóis. Quem apareceu no comentário aí? Jean Campos, faltou Pia. Pia foi comer jaca na escadinha. Diz ele que lá tinha jaca na roça do pai dele. Eu acho que não era na roça do pai dele, não. É. Sim, eu te cortei, foi sem querer. Foi Josmar que apareceu aí, resolveu aparecer nos comentários aí. Participa mais do programa no comentando lá do que... E aí, galera, Neymar já caiu da escada do ônibus. Vamos agora, então, falar de seleção brasileira, que é o que todo mundo quer ouvir. Agora às 14h23. Olha no lance! 3 minutos, vamos falar da seleção brasileira. Vamos fazer uma análise aqui da seleção brasileira. Bora começar pela arbitragem? Bora. Já tem uma arbitragem definida? Já tem? Já, tem que ter, né, se o jogo é hoje. Claro. Como é que não vai ter? Sim, uai. Se não tiver o jogo hoje, não tiver a arbitragem, meu filho. Você tá achando que lá é bagunçado, é que liga pros caras faltando 10 minutos, caramba. Até como você vê apitar o jogo? Não, moço, lá é organizado. Foi definida ontem, e a gente tá aqui passando pro telespectador, pro internauta. A FIFA divulgou nessa quarta-feira o responsável por apitar a partida. Quem assistiu a final da Champions, Real Madrid e Liverpool, o árbitro é o mesmo que apitou a final da Champions, é o senhor... De Real Madrid? Real Madrid e Liverpool? A final? Isso. O árbitro é o mesmo? É o mesmo. Teve polêmica, por isso que eu tô falando. Polêmica com ele. E o jogo foi polêmico. Vamos ficar esperto. É o senhor Mirolad Mazgic. Ele é sérvio e tem 45 anos. Como é que é o nome do cara? Mirolad Mazgic. Tem a escalação do árbitro de vídeo, aparece? Ô, Jogley, às vezes a FIFA ela coloca à disposição. Porque o árbitro de vídeo hoje, né, Wesley, influencia bastante, né? Se o cara também tiver mal intencionado no árbitro de vídeo, ele faz um lance na área, ele faz virar um pênalti rapidinho e faz ao contrário, né? De um lance que é pênalti, ele fazendo virar um pênalti. Certeza. Para mim, um dos exemplos claros disso que você acabou de falar, eu até falei no programa que eu estive aqui no passado, foi o pênalti da Suécia, que ela sofrida pela Alemanha naquele primeiro jogo pelas... fase de grupo. Foi nítido, claro, o árbitro de vídeo interviu e o árbitro de campo entendeu como não pênalti, sendo que foi um pênalti claríssimo. Então, infelizmente, mesmo com o recurso que agrega muito aqui para meu VAR aí, que dá para tirar várias dúvidas, né? Ainda temos falhas e tem que melhorar bastante aí. Mas sim, eu acho que vale a pena, sim, você ter um árbitro de vídeo no mesmo nível de um árbitro que esteja apitando a partida. E o árbitro de vídeo do jogo de hoje é um italiano. É o senhor... Rapaz, parado. Vamos dar uma salva de palmas pro rapaz aí, velho. Rapaz, só foi ficar doente um pouquinho. Agora já faz a pergunta, rapidinho aparece, rapaz. Tá vendo? É o senhor Daniele Orsato, o italiano. E ele será auxiliado pelo polonês Paul Egil. E dos alemães, Mark Bosch e Felix Schwartz. O especialista aqui... Tem uma novidade agora no Brasil, o diretor manda apontando alguma coisa pra lá, não tô vendo nada, só tô vendo. Uma coisa aqui no Brasil, que vai, o VAR agora vai na Copa do Brasil, hein? Na volta agora, nessa fase, já, só não nesses dois primeiros jogos, que eu acho que é porque tá fechando a fase anterior, mas na próxima fase, já vai ter o VAR na Copa do Brasil. Então o Corinthians e o Flamengo já tá descartado pra ser campeão, né? Não, o Corinthians ganha. O Corinthians, na verdade, é aí que vai ganhar fácil com o árbitro de vídeo, porque a justiça vai ser feita de verdade. Agora, com o Flamengo prejudicou aí, viu, Elton? Prejudicou o Flamengo nessa coisa do árbitro de vídeo aí na Copa do Brasil. Você tá de brincadeira, né? Que é o time mais beneficiado aqui no nosso país é o Corinthians, né? Eu vejo quando joga gol o Corinthians até Flamengo. De mão. Eu vejo. Eu vi lá, jogo fazendo gol 3 metros atrás. Agora terminou com a bola no pé do nosso atacante. Por causa daquele juiz, eu perdi uma caixa de cerveja. Que eu ia empatar o jogo lá. O Corinthians tem 98 minutos pra fazer um gol, não faz. Você acha que no Brasil vai funcionar esse árbitro de vídeo, Ed? Você acha que vai dar certo? Ô, Jorley, como você disse, a responsabilidade de um árbitro de vídeo tem que ser a mesma responsabilidade daqueles árbitros que eles põem, que impõem respeito e que apita o jogo com imparcialidade. E também não adianta colocar qualquer árbitro de vídeo para poder fazer análise dos lances, porque ele pode interpretar de má fé. Né? Ele pode interpretar de má fé e, de repente, já gerar um novo cartel atrás dos bastidores, né? Porque, às vezes, o cartel gera... existe a combinação de resultados, não é igual aquele título que o Corinthians foi campeão. Foi. Você quer falar daquilo? Não, falando sério. Para, moço, forma... todo mundo sabe que... Não, moço, não tô o falando... O Corinthians ali foi roubado, a justiça então, foi feita. Então, o que eu quero dizer é que o Corinthians, os jogos que ele perdeu, não foram cancelados porque houve
Manipulação dos resultados, é isso que eu quero dizer, entendeu? Ah, beleza. Pode então haver tá também... O... Tá certo, então aí tá certo. Toda vez que se for pra defender o Corinthians, você pode contar com o meu apoio. Estaremos aqui juntos, unidos, certo? Juntos, unidos. Eu acho que no Brasil precisa definir algumas coisas nessa questão do VAR. Quando é que tem o direito de pedir, é que eu continuo batendo aquilo, e o juiz é obrigado a visualizar. Entendeu? Tinha que ter uma situação são assim, critérios, por exemplo, né? Esse, o capitão do time pediu, ó, abre o vídeo. Pra ver o vídeo, ele tinha que olhar. É, eu acho que deveria ser igual o vôlei, você ter uma limitação de solicitação por dois, tempo. Três, né? Duas ou três, você acertando, acertando a sua solicitação. Permanece. Nem usou ela, né? Se você errou já... Porque você dá uma possibilidade de você mesmo corrigir o árbitro, né? Mas também só em lances capitais, eu acho que deveria, né? Se não, ficar parando só... por lance meio de campo, uma falta, foi falta, olha o árbitro de vídeo. Não, pra mim só deve ser, pra mim só deve manter a regra. Falta dentro da área, possível cartão ou não. E se foi um... É possível cartão. Eu também acho que a questão do cartão, às vezes, vai dar um... Vai ser meio polêmico, porque nem toda pancada... Mas você tem uma maldade, você tem um braço na cara que, você não, que o juiz não pegou, você tem uma cotovelada que o juiz não pegou. Então, acho que ele deve ser intervido em caso de... E um gol, um gol que talvez o cara poderia estar impedido, né? Não, com certeza, com certeza. É, se for desse jeito, dá pra ir, né? Brasil e Bélgica, quais os riscos que o Brasil corre, Sidivaldo? Não vai falar que é perder o jogo, que a gente sabe. Isso aqui eu também já sei. Tô falando os riscos de... Quem que o Brasil tem que olhar na seleção Bélgica com cuidado? O Brasil, na minha opinião, tem que ganhar primeiramente o meio campo. Ganhou o meio campo, funcionando certinho ali, porque o ponto forte da Bélgica, para mim, é o meio campo. O De Bruyne, o Witzel, o Hazard, quando começa a encaixar, é complicado segurar aqueles caras. E é claro, né, ficar ligado no ataque. Você tem Lukaku, um Carrasco também, né, cara? Tem um Carrasco chegando por trás. Lukaku, quando aparece a oportunidade, dificilmente ele perde. Então atacante forte. Forte, usa abrigoso. Muita força, né? Isso. Então o Brasil tem que tomar cuidado bastante mesmo com o Lukaku. Com certeza. Isso. Uma coisa que eu falei no programa passado também, que foi, era a possível presença do Danilo, né? Mas infelizmente aí ele... Teve uma outra lesão no tornozelo. Eu ia até perguntar nesse instante. E ele está oficialmente fora da Copa. Então eu acho que possa ser que esse lado esquerdo do Brasil aí seja prejudicado. Não porque o Fagner jogue mal, mas pelo poder de marcação do Fagner. Pelo lado esquerdo você vai ter Carrasco, De Bruyne. Você vai ter o... Até Carrasco, o próprio Bruyne, o Hazard e o Lukaku também caindo. Então você tem quatro jogadores, basicamente os melhores da seleção belga, caindo do lado esquerdo, onde você vai ter o Fagner e o possível Thiago Silva, né? Então, creio eu que para esse jogo o Danilo seria fundamental, mas infelizmente o lado direito... Agora aconteceu direito, uma coisa bonita ali, né? Não cortaram o Danilo da seleção, né? Afinal, falta só quartas... Não pode mais. Aquela lista reserva só até a primeira fase. Aí eu pensava que era. Machucou agora, chama ele pra vir jogar a final. Não pode não, então, né? Pode não. Então, mas permaneceu lá junto com o grupo, né? Não mandou pra casa. É o certo. Não sei quem lembra, em 94 machucou os dois zagueiros do Brasil, Ricardo Rocha e Ricardo Gomes. E eles não cortaram, permaneceram lá. Fagner se machucar, quem entra? Ele foi improvisar um volante na lateral direita. Bota mesmo um zagueiro. É, acho que é Marquinhos. Até isso que eu ia falar. Marquinhos jogou muito tempo ali no PSG, os três zagueiros, né? Normalmente era o Davi Luiz, o Thiago Silva e o Marquinhos. O Marquinhos caía mais fazendo a lateral direita ali. Ó, o Carlos Leandro Brito aqui falando com a gente. Ó, galera, um pouco sobre esse Romelu Lukaku. Vamos ter problemas com as ofensivas dele contra a nossa zaga. É nós, Brasil, rumo ao Hexa. Ó, o Cleiton ali falando de Josmar. Olha ele ali, João Cleiton. Ele... O Wesley entrou bem no lugar de Josmar, que não fala nada. Obrigado, Cleiton. Valeu, ó, falta tamo 20 aí, minutos aí pra encerrar o programa. Cleiton sempre fazendo comentários inteligentes aqui. Verdade. Né? Esse foi um dos mais inteligentes que você fez aqui. E Cleiton pode candidatar a vaga também, né? Cleiton, e ele perguntou, respondendo aqui, se faltou a malícia no Japão. Faltou sim, viu, Cleiton? Se o Japão tivesse a malícia do futebol brasileiro ou argentino, o Uruguai estaria nas quartas sim, de final. A Bélgica tem um time forte, mas também tem suas fraquezas. Onde é que a gente tem que explorar ali, Wellington? O time da Bélgica, onde é que o Brasil tem que explorar para poder vencer a velocidade. A Bélgica? A velocidade. A defesa da Bélgica é lenta. Inclusive, deu pra notar isso no jogo do Japão. O Japão deitou e rolou em cima, na questão de velocidade, em cima da defesa belga. Como só assim? Que não, claro. Não teve os caras da Bélgica estavam correndo. Fez o Japão 2-0, deitando e rolando. Não teve controle daqueles 2-0 que tava no placar e acabou tomando a virada. Mas a defesa da Bélgica ela é lenta. Então acho que tem que explorar a velocidade. Sim. Firmino ou Gabriel se manteria? Gabriel, continua. Sidivaldo?
Concordo com o Eric, tem que arriscar na velocidade para poder vencer a Bélgica. Certeza, até porque o Kompany, né, que é o zagueiro belga ali, vindo de lesão, não, para mim não jogou bem contra o Japão, explorando aquele lado ali e aproveitando as oportunidades, com certeza o Brasil vai conseguir a vitória. Diretor, tem alguns vídeos pra gente ver esse programa aí, diretor? Pra descansar a garganta? Solta aí pra gente uns vídeos aí. Tô aqui com uma jovem promessa aqui do Barcelona. Eu conheço Renan, essa voz. Né, que está plugado aqui no olho no lance. Deve ser parente. Renan, o que você espera do Brasil pra essa Copa? Quero que o Renan e o Felipe. E você, Renan? Você espera um dia jogar na seleção do brasileira? Você espera um dia jogar na seleção brasileira? Acho que sim. É? Pois é, você está aqui plugado no olho no lance, Renan. Um abraço. Olha lá, é promessa lá da seleção. Para quem não sabe, é filho de Enildo, do lateral esquerdo aqui, que jogou muito tempo na seleção de tabela. Era habilidoso o pai, ó. Já é melhor que o Josmar, hein? Aí não. Aí já aí puxou a Josmar nessa parte aí. Estamos aqui com o nosso amigo Kleber. Kleber é diretor de esporte de tabela. Kleber, qual é a sua expectativa para o jogo de hoje? A expectativa é a melhor possível, né? A gente tem que acreditar na nossa seleção, que vem fazendo um bom trabalho aí na Copa. E a gente acredita aí que hoje vai ser um 3-1 para a seleção do Brasil. Valeu, valeu. Valeu, Kleber. 3-1, 3-1. 3-1, né? Valeu. E aí, galera, olho no lance. Aqui quem fala é Camille de Porto Seguro. E minha expectativa do jogo de hoje, o Brasil com a Bélgica, é de 2-0. E vamos que vamos, rumo ao Hexa. Eu sou Matheus de Tabela e a minha expectativa para o jogo é que o Brasil possa ganhar de 2-0 e ser classificado para a semifinal. É a minha expectativa para o jogo. E eu tô junto aí, de olho no lance aí, ó, é nóis. Valeu, Matheus. Galera, estamos aqui com o nosso amigo Edmildo, apresentador. Olá, do programa aí do JN hoje, né? Edmildo, fala aí sua expectativa para o grande jogo de hoje. Expectativa grandiosa, né? É um jogo que não vai ser fácil. A seleção brasileira está a 21 partidas em que tomou somente 5 gols. A gente tem uma expectativa muito grande no padrão de jogo da seleção brasileira. Mas é preciso entender que ninguém chega às quartas de final sem que tenha qualidade. Então o time da Bélgica joga bem, demonstrou isso, conseguiu reverter um resultado quando perdia de 2 gols de diferença. Isso faz com que eles acreditem que em todo momento, a qualquer instante, a qualquer jogo, eles podem também conquistar gols e mudar um determinado placar. Então a seleção brasileira tem que ter muita cautela, muito cuidado. Lógico, tem que ser protagonista. A seleção brasileira é a melhor seleção de futebol do mundo. Isso não é esnobismo, a gente precisa entender, reconhecer isso e a partir daí respeitar o adversário. Mas é ser protagonista, é ser aquele que faz acontecer. A seleção tem que ser isso, do primeiro ao 90º minuto. E aí a gente vai dar um passo gigantesco para a semifinal. Quem sabe enfrentar um adversário da América do Sul, Uruguai, ou na outra hipótese, a seleção da França. Valeu, Brasil, boa sorte a todos nós brasileiros. Vamos fazer uma corrente positiva. Parabéns, você está vindo no programa lá, tá jogando duro, viu? Valeu, valeu, obrigado, um abraço. E lembrando que a gente está aqui no Barateiro, aqui no Supermercado Barateiro, que vai estar transmitindo também o jogo ao vivo aqui. Salve, salve, galera massa! Sou o Cléris de Oliveira. E eu, Fábio Prates. Muito bem, gente, estamos aí acompanhando a live do Bahia Dia a Dia. Um forte abraço a todos aí dos estúdios. Um forte abraço ao nosso amigo Jorglei, que é aí do programa De Olho no Lance. Essa galera massa que tem contribuído aí com os melhores comentários esportivos, né, do Brasil e também de tudo aí, tá bom? Fala, hoje tem o Brasil e Bélgica. Qual é o seu palpite? Olha só, eu queria dar 2 palpites, né, mas o Clérigo me disse aqui que só pode dar 1. Só pode 1. Então vai ser 2-1. Eu acredito que o Brasil vai ganhar de 1-0. 1 para o Brasil e 0 para a Bélgica. Ou então 2-0. Tá certo? Um forte abraço, nosso amigo Alex. 3-0, Gonçalves. Ou 2-1. E nosso amigo José Alinhos, a todos aí da equipe do portal Bahia Dia a Dia. Valeu, galera. Tá aí. Tchau, tchau. Um abraço para vocês. Boa sorte. Parabéns aí pela transmissão que tá nota 10. Tá? Beleza. Valeu, galera. E obrigado por participar. Continua mandando um vídeo. Ó, quem quer concorrer à bolsa tem que mandar um vídeo, hein? A bolsa da Anne Esporte só vai sair daqui se você compartilhar
e mandar um vídeo aí pro WhatsApp 981-15-9495. Compartilhou, tá concorrendo todos os outros prêmios. Mas pra ganhar a bolsa tem que mandar o vídeo, certo? Com certeza. Mandar um alô especial aí. Manda aqui, a galera tá ligada, a gente. Roberto Rodrigues, Minas Gerais conectados. Valeu. Marivaldo Silva, é, o Micael Lima, Marcelo Barbosa. Ô, meu Deus, o Josmar toda hora fica... Atrapalhando. Ô, moço, deixa os outros participar, moço. Pelo amor de Deus, não dá. Era, antes era Fábio, né? Agora é Josmar. Carleandro Brito, a galera aí ligada com a gente. Marivaldo mais uma vez, Marlon Gonçalves. É, grande abraço, Célia Santos, boa tarde galera, estamos colados com vocês, Célia Santos, Fernando Rodrigues, Rian Fernandes e mamãe Dália, grande abraço pra vocês aí. Tem um Ronivaldo também, Pedrosa, que grita aqui, vai Corinthians, é nós, mano, é nós. Vai pra onde, meu filho? Lori Melo Barreto, é, toda essa galera aí ligada no, no olho no lance. Nós ouvimos ali os palpites ali do nosso amigo Clérison Rocha, é Clérison Rocha? Clécio Oliveira, mas parece Clécio Rocha, é corrigiu igual. Corrigiu rapidinho. E o nosso amigo Fábio Prates, quero ouvir o palpite de vocês. E aí, o Wellington? Meu palpite? Palpite 3, pro jogo? 3 horas e 40 minutos, estamos chegando ao final da transmissão, daqui a pouco. 3-1, gol de Neymar, 2 gols de Gabriel Jesus. Olha meu lance! Neymar e 2 Gabriel Jesus. 3-1 pro Brasil. 3-1, Brasil. Olha meu lance! Eu vou no limite, eu vou de 1-0 Brasil. Olha no lance! 1-0 Brasil. Wesley. 3-1 Brasil fácil. Você tá de sacanagem. Brasil fácil aí, 3-1 Brasil, vamos pra cima. Agora presta atenção. Agora aqui é Brasil, eu rapaz. Quero é gravar o palpite desse cidadão, que aqui não erra não, aqui não erra presta não. Quem tá acompanhando o nosso programa, quem sabe, né? O jogo passado falei Brasil 2-0 Fala de outro, só acertou esse, moço. Não, o jogo Brasil todinho. 2-0, França. O programa todinho só acertou um, eu só. França 2, França 2, falei França 2. 100%. Falei França 2. Sim, mas você tem que acertar o placar, né, só? Com certeza, Brasil 2-0, França 2-1. E hoje, hoje, Brasil 2-0, tá? Neymar e Coutinho, 2-0 Brasil. Eu acho que dá 2-1. O Brasil não vai tomar gol, o Brasil ganha. Brasil, o único gol que vai levar vai, na Copa vai ser esse que a arbitragem deixou, né? Quis prejudicar a nossa seleção na primeira fase. Quem você acha que vai ser o cara do jogo, Wesley, hoje? O cara que você fala assim, esse vai entrar pra arrebentar. Neymar. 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 Neymar hoje vai ser o cara do jogo. Disparado. Fernandinho, expectativa pra ele estrear aí como titular? É, eu acho que deixa a desejar um pouco na saída de bola, né? Ele não tem a mesma qualidade de passe que o Casemiro tem. Mas em termos de marcação aí, vai dar conta com certeza e vai dar Brasil. Cid, o garotinho que bate tranquilo na bola, me fala aí sobre Marcelo. O que você espera pro Marcelo hoje? Vai melhorar? Felipe não tava jogando ruim, né? Se eu fosse treinador da seleção, infelizmente não tenho nem condições pra isso, mas eu manteria o Felipe Luiz. O poder de marcação é bem melhor, pra mim, é, substitui o Marcelo muito bem, mas Tite é um cara que é cheio de critérios, né? Os critérios, manter o jogador, tá, dá confiança, colocou o Marcelo, é a expectativa que ele faça um bom jogo. Mandar um alô especial aqui pra Célia Santos, ó. Boa tarde, galera, estamos colados com vocês. Célia Santos, Fernando Rodrigues, Ian Fernandes e mamãe Idália. Valeu, Célia. Um beijo. Wellington, quem vai ser o cara do jogo hoje? Felipe Coutinho. Por quê? Só porque você é vascaíno? Não, não é por causa disso, não. Não é por causa disso, não. E é por causa de quê? Porque hoje o meio de campo, ele vai ter que criar bastante. Vai ter um pouco de velocidade. Então, Felipe Coutinho hoje é quem vai distribuir as bolas, que vai dar velocidade ao meio de campo da seleção brasileira. Felipe Coutinho? Felipe Coutinho. Bom, pra mim o cara do jogo hoje é Tite. Pra mim é Tite o cara do jogo. Não é porque eu sou corintiano, não. Porque é Tite. Pra mim é Tite. Olha, os mesmos caras que estavam jogando aí, estavam jogando com o Dunga. Qual não foi? Qual não classificou? Eu perguntei um cara do jogo hoje. Hoje o jogo vai ser apertado, ele vai mexer os pauzinhos dele lá e vai mudar o jogo, entendeu? É o cara do jogo, você vai ver se vai ser Tite o cara do jogo. Concorda não, Elton? Tite, como técnico, é incomparável, né? Não é à toa que as mídias mundiais estão colocando ele como já o técnico da Copa, é Tite. Agora, pra mim, o destaque do jogo vai ser Neymar. Neymar, desde o jogo passado aí contra o México, né? Já vem demonstrando um bom futebol, fez uma excelente partida, marcou gol, deu passe. Então, vai ser o destaque, ele vai
com tudo para cima hoje dos belgas e com certeza vai ser o destaque. Inclusive, Jogle, o site americano esportivo colocou lá uma matéria onde ele está criticando quem está falando de Neymar, das quedas, dos tropeços que Neymar anda tendo em campo, porque realmente eles pegaram o foco, aqueles lances que as pessoas acham com dúvida. E qual jornal você falou? Um jornal americano, que achava que era simulação de Neymar e realmente tinha o contato. E Neymar é transvinil, né? Então, realmente, e os caras chegam pra... Ó, a galera também tá mandando palpite aí, ó. Fernando Neves, 3-0 pro Brasil. Carlos Leandro Brito, 2-0. Neymar e Coutinho fazem os gols. Natália Santos, 2-1 pro Brasil. Gélis Rocha também acha que é 2-0. Coutinho e Douglas Costa. Entra no segundo tempo e deixa o dele, tá falando. Deixa eu ver quem mais tá mandando palpite aqui. Essa galera aí. Davidson Viana. Alisson aqui, 2 gols de Neymar, 2-0. Ah, deixa eu fazer uma pergunta aqui. Perguntou pra mim quem ia ser o cara do jogo. Perguntou pra todo mundo. Porque eu quero... Você não respondeu, não? Então eu vou fazer aqui. Hoje nós temos Douglas Costa disponível no banco. O Willian jogou bem no jogo passado. Você entraria com o Douglas Costa como titular esse jogo ou o manteria o Willian? Ainda bem que você vai me dar a oportunidade de responder. Pra mim, continua o Willian e, na minha opinião, ele vai ser o cara do jogo. O Willian no jogo passado foi escolhido Neymar, porque ele jogou bem, mas pra mim o cara do jogo passado foi o Willian. É o cara que conseguiu fazer a jogada que ele não tava conseguindo fazer anteriormente. Triblar, cruzar. Mas o Samanta tá concordando ali, você não vai, você é da família. Vai. Quem tem que concordar é os outros. Eu até discordo de você, porque se você for ver, o Neymar também criou muito mais que o Willian. Fez gol, deu assistência, então disparado o Neymar. Cara. Mas eu acho que você só olha os caras que fazem os gols, os caras que atacam pra mim. Thiago Silva. Thiago Silva jogou demais, velho, aquele jogo. Jogou demais. Entendeu? Se o Brasil não sofreu lance de perigo maior do México, porque o sistema de defesa do Brasil é muito bom. Muito bom. Os dois zagueiros estão muito bem na Copa. Thiago Silva e Miranda. Muito bem. Eu acho que o Brasil tomou um gol da Bélgica, porque o time da Bélgica também é bom. Entendeu? Mas eles não vão conseguir passar fácil para a zaga do Brasil, não. Eu acho aí que dá para ver disparado o jogo. O Brasil vai dar baile na Bélgica aí. Eu estou meio seguro com relação à entrada do Fernandinho. Ah, o Cícero Santana, ó. Léo Liz era pra ter ido aí apostar com o Caverna, ó. Cadê você, Léo? Seu pipoqueiro. Você já viu que você tem medo mesmo do confronto com o Elton, né, Elton? Com certeza, Léo. A gente foi até bom celebrar. Vai lá, desafia ele lá. Léo ficou de vir aqui, né? Ele que se acha meu rival, mas um rival... Igual você, Léo, eu acho que fez a coisa certa. Ficou em casa, porque você sabe que você ia apanhar aqui hoje, ó, nesse estúdio aqui, ó, do Bahia de Dia, você ia tomar uma surra. Então você deve ter dito, já que eu ia passar vergonha lá, eu vou ficar aqui em casa. Ô, Cícero, acho que é 2-1 aí pro Brasil. Armando Souza, 3-0. Gol do Neymar. Vou mandar um abraço aí pro meu parceiro Cícero aí, colega de trabalho que tá assistindo aí. E essa aposta de Léo mais Jogli aí, Cícero, aqui, acredito eu que ninguém aqui tenha coragem, né? Esse tipo de aposta aí. Você é doido? Depois eu passo nos bastidores aqui com meus amigos. Vai fora, mas, Léo, você pipocou, viu, Léo? Você pipocou. Ah, mandar um alô também pro nosso amigo Moretti, Dr. Poca. Ele que tá aí, com certeza, acompanhando. Serginho Tiririca, a galera esperta aí da Vera Céu aí. Voltando aqui pro jogo, eu discordo do Wesley esse negócio, a situação aqui. Sim, moço, não. Você tá aí fazendo sinal aí, eu tô indo pra você. Eu tô voltando lá pra. Produção, vai adiantando o sorteio aí, que daqui a pouco é o jogo, eu quero assistir o jogo. Eu também quero. A situação aqui é o Brasil vai ganhar fácil. O Brasil vai ganhar, mas não com facilidade. Mesmo porque a Bélgica, ela não é uma seleção com poucos jogos em Copa do Mundo. Ela já são 12 participações na Copa do Mundo. A primeira foi em 1930 e o melhor lugar foi o quarto lugar. Só foi a gente ameaçar de substituir. Você tá vendo a diferença agora, Welton? Na outra a gente perguntar pra ele qual é a resposta. Eu não sei. Agora ele sabe de tudo. Mas rapaz. Ele tava quietinho aquele dia sentado aí, ele tava sentadinho na dele, filho, mas ele tava pesquisando. Aproveitei o momento de que eu fiquei em casa de repouso. Mandar um alô aqui, Ítalo Silva. Ninguém quer nessas mais não, Ítalo. Muda a estratégia.
Alôzão também pra irmã de Sidivaldo, né, João? Que conta aqui no estúdio. Até agora ela tá ela esperando tá o alô aí, dela. É, tá breve, embelezando. Breve, breve vai ter aí. Tá embelezando. No próximo jogo ela podia sentar aqui no lugar de Wesley, né? Não, melhor do lado do irmão. Melhor do lado. Aqui ela tá bem joga guardada, o Eric mas... aí, joga o Eric aí. Magnéia. É então, nossa amiga tá Magnéia. Cabe. Galeando e a galera aí que não sabe, a gente fica aqui falando pras câmeras, mas tem plateia aqui também, viu? Fica à vontade isso aqui, ó. Achei. Mandar um salve aí, ó, o Carleandro Brito participando ativamente hoje. Mandar um salve aí pros mecânicos de Itabela, de Onápolis, Teixeira de Freitas e Itamaraju. Manda logo pro Brasil todo, né? Os mecânicos logo no Brasil todo. Todo mundo assistindo. Ó, Alex Barbosa, ele quer a bolsa. Alex, tem que mandar o vídeo com a galera aí, ó. No aquecimento do jogo do Brasil. Se ninguém não mandar o vídeo, eu vou. Vai ficar pro próximo programa, né, Welton? Aí, ó, não mandou tá o vídeo, aqui, ó. Quem vai. Enquanto não rolar os vídeos, vai ficar pronto. E é o mínimo pra gente sortear, tem que ter no mínimo. Eu vou até fazer um vídeo e vou mandar, porque eu quero concorrer. Bolsa filé, filé. Lindona, hein? E pelo jeito vai ficar o próximo programa, o diretor tá falando aí, ó. Vamos deixar a bolsa pro próximo programa. Jorglei. Vamos deixar a bolsa pro próximo programa. Pronto. Entendi. Então vai ficar pro próximo programa, mas a promoção continua. Anne Sport aqui. Anne Sport. Estamos esperando em foto. As camisas estão acabando, viu? É. Já tiver algum resultado já, ó. Hoje nós temos 3 camisas, nós temos o boné e nós temos a caixa de cerveja, né? Piriguete aí patrocinado. E a camisa do Shopping da China, patrocinada aí pro nosso amigo Dudley, né? O time lá você escolhe, se quer Corinthians, se quer Flamengo, se quer Vasco, se time qualquer lá você escolhe, certo? Tá rolando a roleta lá, Diogo Leão. Tá rolando a roleta ali das camisas, já tem ali, hein? Vamos buscar agora, né? Já as tem camisas. As camisas. Acho que não dá tempo de buscar hoje mais, não. Pega... Qual o dia do próximo programa? Vamos decidir aqui, ó. Terça-feira, o programa nosso jogo... é organizado. Aqui terça-feira, é... poxa. Ou é organizado, mas Brasil. Aqui é organizado. Aqui... Diretor, terça-feira, Brasil na semifinal, poxa. É, então vamos fazer mesmo terça-feira. Mesmo horário de hoje, 1h30 da tarde. Aqui é organizado. A gente combina o horário do programa do próximo no programa. É, de acordo a seleção vai romper. Quem ganhar as camisas aí, podem vir te retirar no site Bahia Dia. Na terça-feira... Olha no lance! Qual horário? 1h30 da tarde. E se o jogo for? Olha no lance! 3 horas. 3 horas? Já 3 horas. É, e pode também ligar para o número 981-159495. Sabe onde Alex está e já pega hoje. Alex faz aquela foto, né, Alex? E aí já retira hoje aí, certo? É, então, a bolsa vai ficar pro próximo programa. Porque chegou poucos vídeos. Vocês estão participando pouco na questão do vídeo. Tá todo mundo com medo de mostrar a feiura. Não sei porquê. É, então vamos lá, as vencedoras das camisas aí, anuncia aí o Wellington. Vamos lá, camisas. Evelyn Silva, Léo Honda e Maurício Cabral. Então, quem ganhou as camisas? Evelyn Silva, Léo Honda, Honda e Maurício Cabral. Lembrando. São camisas femininas. Então, Léo Honda já faz uma média aí com a patroa, com a namorada. Vou ver se tem e o Maurício botar. Cabral aí, eu acho que é o Maurício Cabral, Maurício. Maurício pode usar normal. Já dá pra Maurício, Sônia aí, é. Ou você mesmo usa, Maurício. Maurício. Você mesmo pode usar. Entendeu? O boné. Quem venceu? Quem ganhou o boné? O boné. Willis de Oliveira. O Willis de Oliveira aí ganhou o boné. O patrocínio especial aí da... Dominante. Da Dominante Calçado. Faltou a camisa do Shopping da China. Faz sorteio da camisa do Shopping da China. Tem. Do nosso amigo Dani. Que doa uma camisa do time. Você lá que vai escolher. Se é Flamengo, se é... Você ia pegar qual? Eu? Do Vasco. Mas eu acho que lá não... Caiu. Caiu, a... Caiu as vendas. A cerveja, quem ganhou a caixinha de piriguete aí foi nosso amigo Thiago Santos. Thiago Santos. Quem que, pra ganhar, tem que mandar um WhatsApp agora pra receber. Manda o um WhatsApp pra Wellington, pra Wellington mandar aqui. Com o endereço seu, viu, Thiago Santos. Vou deixar o endereço, o meu número de contato aqui do Zap, pra poder mandar o endereço da cerveja, hein. 982-49-1499. Thiago Santos, salva aí, me manda um zap. Repete de novo, moço. 982-49-1499. Ou pode mandar pro zap do Bahia Dia a Dia, que Alex entra em contato e ele vai entregar a cerveja no seu endereço aí, certo? Você tem que mandar o endereço pra poder chegar a cerveja aí. Anuncia quem ganhou a camisa aí do... Saiu o sorteio aí, a camisa Shopping da China. Shopping da China, Lorena Moreira, mulher de meu grande amigo aí, Ângelo, lá de Monte Pascoal. Obrigado aí pela,
presença aí, marcando. Vai lá, de onde Lorota, Pascoal? Pode deixar que eu mesmo levo pra vocês, se vocês não virem buscar, viu? Então, o Wesley fica responsável pra pegar, você vai levar? Vai deixar, se eles não virem buscar aqui no estúdio... Então, o Wesley fica responsável pra pegar. Obrigado, o Elton, né, que vai pegar lá com, a, com o nosso amigo Andrei, passa pra Wesley, o Wesley leva lá pra ela, certo? É, o Wesley deve saber. Vasco, Lorena também. Não, Lorena torce pro Fluminense. Fluminense. Certeza, rapaz, certeza. É difícil encontrar... Eu conheço pouco torcedor Fluminense aqui. Tonhão, Velho da Cerveja, Tassi, meu pai... O que mais é Fluminense? Não, acho que... Enche o time do Santos. Tem, enche um carro que uma vez eles marcaram. Enchiam um carro. Cacau. E Jorge Cacau. Aí tem Lorena agora. Lorena tá pro Fluminense. Enchiam um carro. Eu lembro igual... que falou. A desculpa era, não vamos não, porque o Cinco quer beber, quem vai dirigir? É igual o time do Santos. Só tem Bira e Juracy do Pagode. Bira, um abraço, meu querido. Diretor, mais alguma coisa? Podemos ir? O Elton, considerações finais para esse jogão de bola aí. Demora não. Valeu, galera. Vamos agora para casa. Agradecemos aí a participação de todos vocês. Agora se ligue. Brasil 2... Bélgica 0. Até terça. Wellington. Um abraço. Vamos esperar até terça-feira. Com certeza Brasil na semifinal. Sidivaldo, considerações finais. Grande abraço. Obrigado mais uma vez pela audiência. Antes de terminar, um abraço para Fadula Camargo, completando o aniversário hoje. Minha tia Cleide, lá de Anápolis, sempre ligada com a gente. Muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Galera, falta poucos minutos aí para ver se o Brasil vai para a semifinal ou não, certo? Todo mundo ligado. Energia positiva, energia positiva. Vamos, Brasil. Por hoje é só. Terça-feira que vem, 1:30 da tarde, estaremos de volta. Fui! Valeu, galera!